Fala aí galera, beleza? Eu sou o Léo e tô começando mais um vídeo aqui pra vocês. Rapaziada, tem que vir pro fundo de casa pra poder iniciar o vídeo aqui com vocês. Acontece que qualquer coisa que passa na rua, os cachorros ficam latindo demais. Isso zoa muito o vídeo, rapaziada. Por isso que eu já entrei aqui dentro pra poder conversar com vocês aqui, porque é o seguinte, mano. Estamos tirando a suspensão à rosca do Ford Ka do meu pai, tá? Eu vou deixar o link aqui na descrição, mano, caso você não assistiu o vídeo, o qual eu rebaixei o carro do meu pai sem ele saber, certo? E rapaziada, pra ser bem sincero, eu tinha gravado dois vídeos com o carro. Eu gravei um vídeo do meu pai, né, dirigindo o carro dele rebaixado. E eu também tinha feito um rolê, tá ligado? Só que assim, família, o pessoal do Instagram que tinha feito esse desafio, tá? Eu tinha sugerido algum desafio para quando o canal batesse 70 mil inscritos. E o que mais teve, mano, tinha muitos desafios lá. E eu falei, rapaziada, esse de rebaixar o carro do meu pai sem ele saber, eu acho legal, porque o Ford Ka Sport já é um carrinho da hora. Daí, rapaziada, muita gente pediu, muita gente mesmo, tá ligado? É mó trampo, mano. Eu comprei uma suspensão pra fazer a parada do vídeo, certo? E não é barato. Todo mundo aqui sabe, mano, que dependendo da suspensão que você compra, mano, eu comprei usada justamente por causa disso, rapaziada. Eu ia só fazer a trollagem ali e já era. Só que acontece, mano, eu fiz o trampo, comprei suspensão. Rebaixei o carro do meu pai sem ele saber, gravei e na hora que o vídeo saiu não teve like no vídeo, mano. Aí tipo assim, é que nem o Jetta, eu brochei, família. Os dois vídeos estavam editados para postar, eu nem postei, eu excluí. Falei, mano, não vou nem postar. Porque se não teve like é porque o pessoal não gostou, mano, tá ligado? E isso desmotiva a gente, rapaziada, quando o vídeo não tem like. Então, mano, deixa o seu like no vídeo, certo? Comenta aí. Se você é novo aqui, curte a novinha de macho, já se inscreve no canal, certo? E acontece que esse carro agora tá à venda, mano. Vendemos o Palio, tem os quatro Ford Ka que eu vou fazer o vídeo para vocês, certo? E como o carro vai entrar à venda, é por isso que a gente já vai tirar a suspensão. Aí, ó, comecei o vídeo, meu amor, já tá metendo a mão na massa aqui, ó. Tá tirando ali os amortecedores. Lado de lá, aqui a rosquinha, ó. Eu vou colocar a suspensão à venda também, rapaziada. Não só o carro vai estar à venda, como a suspensão também vai estar. É novinha, mano, ó. Novinha a suspensão, rapaziada. Depois é as traseiras, né? Aí, ó, tá no lugar ainda. E rapaziada, os dois videozão, mano, pronto, só postar, tá ligado? Eu tinha deixado até editado. Esse aqui é os amortecedores original, família. Ó, como tá sujo. Eu vou dar um talento antes de pôr no carro, mano. É original do carro. Esse carro só tem 40 mil quilômetros rodados. E ele vai estar à venda, rapaziada. Ele vai pra uma loja, mas a gente vai fazer um vídeo aqui se alguém tiver interesse, mano. É só entrar em contato com a gente. Ford Casinha Sport 2013. Aí, ó, a dianteira aqui, ó. Rapaziada, limpei o amortecedor e agora tá limpinho, fi, ó. E é facinho colocar no lugar, mano. Muito fácil. Só pra vocês verem aqui, ó. Um parafuso ali embaixo. Já que tá colocando já. Aqui só pôr o coxinho e o Como é que eu ia parafuso. ajudar, mano? Chegou um pouco atrasado aí, mano. Tem a roupa ali de briga. Colocou a roupa de guerra? Tem que Tem um segurar. ponto lá. Tem que segurar do outro lado, não? Não. É rosca direto na É manga. a rosca direto na manga. Cadê? Já tá 17? 19. 19. Depois mais um aqui em cima. Aqui pra vocês verem, galera, ó. Tá vendo aqui, ó? Um parafusinho só. Certo? E o outro é lá em cima, rapaziada. Você vem, encaixa ele lá em cima. Aqui com uma mão só, não vou conseguir mostrar pra vocês. Quando eu falo que os cachorros, o vídeo, rapaziada, aí, ó. Já vou montar a roda aqui, ó. Outro lado ali eles estão colocando lá. Parafusinho 19 aqui, prendeu aqui de novo. E a outra aqui em cima. Aí já era. Agora a suspensão original já tá no lugar de novamente. Galera, falo pra vocês que pra fazer a frente do carro aqui, ó, já não gastou 20 minutos. Já tá montado, ó. Meu irmão já tá aqui, já vai baixar. Tá com certa dificuldade de tirar o jacarezinho ali. O bicho não quer baixar. Mas é, a frente já tá montada, rapaziada. Os dois lados, as molas. Vou baixar, tá? Jacaré tá duro aí. Vai dando um soquinho, vai dando um soquinho. Aí, agora desce de uma vez. A gente já tá montada. Ela vai partir pra traseira. A traseira ainda continua baixinha, né? Montar aí ou virar aí? Montar aqui mesmo, não tá sol.
Galera, aí, ó, nós já tirou a frente, como vocês viram, a gente abaixando aí. E eu vou vender a suspensão de rosca aqui, mano. Eu sou de Campinas. Quem foi da região, quiser tá comprando, vender baratinho, mano. Tá bala, ó. Suspensão de rosca até bom. Ela vai tirar a traseira aqui agora. Começando a soltar, já não vai nem tirar a roda, já vai tirar assim direto para poupar tempo. Já limpei aqui. E galera, ontem saiu um vídeo, agora tá saindo vídeo segunda, quarta e sexta, mano. Três vídeos por semana. Eu mexendo no escapamento da Saveiro, rapaziada. E um, tipo assim, eu tirei um arame, acabei que coloquei outro, porque essa borracha aqui também tava estragada. E nós achou uma aqui em casa, mano. Agora é só dar uma limpadinha nela, passar uma graxa e ó. Colocar no lugar de novo. E chama. Olha o que ele comprou aí, ó, novo. Cadê as borrachinhas aqui, Leonardo? Batente. Tá aqui, ó. Tava aqui dentro. Uma tá aqui, ó. Cadê? Tava aqui. Essa borrachinha aqui e um desse assim. A outra tá aqui, ó. Aqui tá, até duas aqui, ó. A borrachinha e o suportinho. Estamos terminando aqui, já vamos tirar ele da garagem, rapaziada. A altura que ficou agora, bichinho. Rapaz, tá alto o moleque, hein? Aí a suspensão zona de rosca tá vendo, rapaziada. Quem foi de Campinas e região, dá um salve, mano. Tá bala a suspensão, né? Só colocou nesse carro aqui pra poder fazer o vídeo mesmo. Partiu pro test drives. Ah, agora é carro de gente. Falou quem tem essa orelha baixada, né? Ela tá com o óleo da direção baixa, esse carro aí. Olha, ligar até o ar-condicionado, bobinho. A situação que tava os batentes, rapaziada. Original do carro, né? Aí, ó, Ford. Comprou dois novos na autopeça, né? Claro que não é original, mas certeza que é melhor que esse daqui, é. Tá testando o bichão. E, mano, não é por nada não, mas isso aqui tava, não tava feito, tava horrível, velho. Tava só o pó da rabiola. Galera, agora eu que tô aqui no test drive. Diz meu irmão que não ficou fazendo barulho, que não ficou batendo nada. E assim, família, eu quero que vocês deixem nos comentários. Eu queria fazer um test drive com esse carro aqui pra vocês, tá? Tem muita gente que pergunta se o carro é econômico, se não é, se o carro anda bem, se não anda, tá? Mas eu preciso que vocês deixem aí nos comentários, beleza? Aí eu coloco a câmera na cabeça, aquele modo primeira pessoa, né? Porque nesse exato momento aqui, ó, nós tá com o celular na mão, né, velho? Aí não é muito legal. Mas só pra mostrar aqui o teste pra vocês. Por aqui tem bastante remendo nas ruas, aí, ó. Então, se tiver que fazer barulho, já vai fazer agora, né? E assim, rapaziada, quero trazer esse tipo de conteúdo aí, até porque, querendo ou não, é mais conteúdo para vocês, como agora eu tô postando três vídeos por semana. Então, tudo que é relacionado a carro, eu acho que vale a pena trazer, né? Mas eu quero que vocês deixem aí nos comentários se vocês querem que eu faça esse tipo aí de vídeo, tá? Eu posso, que nem eu vou trazer esse daqui, posso estar trazendo o Renault Clio também, que é 1.6. Vou fazer com algum Ford Ka do meu pai. E vou fazer nos test drive aí para vocês que quer saber, né? Às vezes tem um carro que, vamos supor, um Honda Civic, um carro mais caro, tipo o Ford Ka, que é um carro mais inferior. Posso estar fazendo vários carros aí que dê pra gente fazer, certo? E é isso, mano. O carrinho tá aqui, tá filé. E eu vou fazer o seguinte: vou parar ele ali, perto de casa, pra dar um tour no carro pra vocês verem como que ele tá. Porque logo mais a gente vai vender. Logo mais não, agora o carro já está à venda, né? E antes que eu me esqueça, rapaziada, a suspensão já foi vendida. Olha a molecada aqui, ó, só tá no pipa, fio, ó. Caralho, mano, os caras tá como? Cheio dos pipa no bagulho. Ó, fica até no meio da rua, parça. Mas é isso, rapaziada. Deixa nos comentários quem tiver interesse no carro também. Vou deixar minhas redes sociais aí na descrição. É só vocês chamarem, beleza, galera? Galera, eu ainda vou fazer um outro vídeo mostrando o carro melhor, cada detalhe certinho. Isso aqui é só para finalizar o vídeo, como eu já tinha comentado para vocês que eu ia vender. Então, dá uma mostrada antes de finalizar o vídeo aqui para vocês, porque vai que vocês não é recomendado aí, né? Vocês não são recomendados aí dos próximos vídeos. Pelo menos se alguém tiver interesse, mano, aí já vai entrando em contato com a gente, certo? Esqueci de falar, a Ford Casino tem airbag. Som original.
Conta também, rapaziada, aí, ó. Seta no retrovisor, aro de liga leve, aro 15, mano, é original dele, tá? Aí ele vem com esses spoilers aqui. Ah, quem conhece o esporte já sabe, né? Os bancos dele vêm assim diferenciado também. Vem com esse aerofólio. Esses dias aí, meu irmão, foi andando muito na estrada de terra, mano. Então, ó, aí sujinho aí a mecânica dele. Mas antes de ir embora, a gente tem que dar aquele talento, não é verdade? Então, a mecânica aí é 1,6. O carro conta com ar-condicionado, direção hidráulica, vidro elétrico. Mano, o carro é completinho, galera. Completinho de tudo. Sem contar que é um esporte, né, mano? Não é todo dia que a gente vê na rua. Ele é diferente. E esse carro conta com somente, eu não sei exato, rapaziada, confirmar aqui já, porque se eu não me engano, ele tem 46 mil quilômetros rodados originais, tá? A gente pegou esse carro, aí ó, 43. A gente pegou esse carro aqui, ele tinha 19 ou é 22, alguma coisa assim. A gente pegou ele bem pouco rodado, mas bem pouco mesmo. Para-choque dele diferente também, ó. Tem esse detalhe aqui. É isso que diferencia, né, o esporte dos outros convencionais. Beleza, rapaziada? Então, mano, quem, sei lá, tiver interesse, entre em contato, deixa algum comentário aí em questão, certo? Quem é novo e gosta dessas coisas de carro, já se inscreve no canal. Não esquece, rapaziada, de deixar um gostei aí no vídeo, que ajuda bastante. E é isso. Até o próximo vídeo.